Oi, gente, hoje a gente vai fazer ranqueando gatos. Primeiro, esse gato é muito feio, então eu vou botar ele em 7º, né? Próximo. Ai, gente, ele tá surpreso. 5. Gente, eu já tive um gato desse laranja. 4. Vamos ver? Gente, esse gato me assusta. Não. Tá, né? De noite eu não tenho culpa. Vamos ver. Tá triste, eu vou botar em 3º. Tchau. Gente, eu vou botar em 6º. Desculpa. Olha, não. Gente, a minha tia tá aqui também, né? Oi. Vamos ver o outro. Nossa, em 10º. Oh, meu Deus, eu botei em 2º. Claro, deu certinho. Ranqueando gatos. E de 1º até o 10º. Tchau.